Aí pessoal, bom dia, bom dia. Hoje é 28 de outubro de 2018. Nós estamos aqui com fazer uma adaptação no carro aqui. Esse aqui é um carro da Daihatsu, né? É o Copen. E olha que engraçado, o porta-copo dele fica bem assim, um acesso bem difícil. Ele fica entre os dois bancos, né? Aqui atrás, ó, olha onde é o porta-copo. Aqui tá o meu amigo Marcelo Nagata. Vai fazer aqui a instalação de um acessório opcional, né, Marcelo? Isso aí. Vai falando aí. É um gaveteiro, né? Aí, konnichiwa. Konnichiwa. Aí, então, ele tem esse gaveteirinho pequenininho aqui embaixo. Acho que deve ser original nele. Então nós vamos tirar aqui essa parte e vai colocar um outro que é próprio para isso aqui, né? Aqui, né, Marcelo? Aí vem os dois porta-copos ali, quer dizer, tem que comprar tudo separado, tá? Eu paguei 890 nesse aqui, né, Marcelo? 890 e 900 e pouco nesse pequenininho. São os porta-copos, tá vendo lá? Ele abre ali. Então vai prender essa trilha aqui, vai prender ali naquele suporte. Então a gente vai colocar dois. Cadê o outro? Aí olha que bacana. Isso, agora vai ter que travar aqui aí atrás, vai ser né? travado, né? Tem os parafusinhos, vem tudo aí o kit, né? E então nós vamos fazer. Agora nós vamos desmontar aqui o painel e vamos dar algumas dicas aí, né? Vamos lá, vamos que vamos. Então aqui ele vem tudo tapado, esses buraquinhos aqui, né? Tá vendo do meio que tá tapadinho, né? Aí com alguma coisa pontuda aqui você fura ele, porque aí depois vai colocar esse gaveteirinho aí lá dentro, o porta-copo vai pôr lá dentro e ele tem aqui, ó, vai ser preso aqui, ó, no fundo, né? Vamos ver. O Marcelo tá furando ele. Só tem que tomar cuidado para não furar muito, porque senão aí o parafuso vai passar direto, né? Só esse cuidado. E depois vai ter que lixar aqui dentro, né? Pra tirar o Pra não excesso. ficar alto, né? É. Você falou o que eu estava pensando agora. Tem uma lixinha lá, acho que eu vou buscar lá, né? Acho que é bom. Olha lá, agora já colocou um, né? Já prendeu aqui. Então agora eu vou mostrar o segundo. Vai, coloca o segundo aí. Olha lá, os buraquinhos se alinham, né? Agora é só parafusar. Parafusinho muito pequenininho, é meio zoado de segurar. É, você tinha que ter feito na mesa lá em cima depois, né? Alinhou certinho lá, ó, já era. Parafusinho rosca soberba. Beleza? Cadê o outro? Já seguimos, hein? Olha só o jeito que fica. Abre, fecha ele pra nós ver. Olha lá, olha que bacana. Tá? Vamos ver agora? Vamos desmontar o painel agora? Vamos ver como é que é? Agora vamos lá. Abre aqui Porta-luva. Porta-luva e empurra aqui atrás. Ah lá. Ah, dá um empurrãozinho por dentro do porta-luva ali. Empurrar a placa da frente aqui, ó. Do painelzinho. Beleza? Depois... Agora com uma espátula, uma colherzinha, você vai forçando ele aqui para ele pulando. Os clipes, né? Aí, ó, já saiu aqui dois, já na parte de cima. Aí, que bacana. Aí. Aí, que chique. Agora Tirou isso, agora esses parafusos aqui. Será que você precisa, Marcelo? Precisa. Ah, ele tá fincado Precisa lá porque dentro. o parafuso é do lado, né? Ah, entendi. É, 4 parafusinhos. Bem cantanho. Aqui, tá vendo? Tirar os fios do som aqui para poder ficar mais fácil de trabalhar. Ah, tá. Agora vai tirar o parafusinho lateral. Você vai deixar embaixo mesmo, né? Acho que deixa embaixo, né? Mais legal, né? Aí, ó, que chique.
Eu estava preocupado porque não tem os porta-copo aqui, meu, e aí o Marcelo deu essa ideia que ele tinha visto na loja, esse adaptadorzinho aí, esse opcional. Ficou chique agora, hein? Vai ficar, né? Aí, ó, tirou agora a gavetinha original, tirando. Puxa aqui. Agora, qual que é a posição? Sim. Esse daqui ele já não tem um encaixe igual aquele ali, tá vendo? Diferente. Ah, é? Aí tem que acertar qual vai ser a furação aqui, ó. Ah, tá. Tem que ver aqui um que fique mais... várias Acho que opções de parafuso, né? É. Tá. Acho que vai dar certo. Olha que legal. Sabe se os carros do Brasil são assim também? Sim. É? Top. Só que lá não tem um painel aberto assim, né? Quadrado grande. Lá é mais esses painel fino. Ah, tá. Ah, mas daí então não tem como instalar isso aí. Tem que trocar, mandar fazer um quadradão? É. Geralmente os carros importados são assim, né? No caso lá o Toyota, o Corolla, Civic, né? Uhum. Já é de berço. Olha aqui que só vai ter 2 parafusos, era bom se tivesse mais, né? Prontinho. Olha que bacana. Aí sim, ó. Só faltou agora um copinho para nós fazer o teste aí. Vou mostrar como que vai ficar. Aí ligou agora o fio da antena. O plug do som. Esse branco aí é inútil. Deve ser para alguma caixa extra, né? Tá. É, que nem você falou, colocar 2 alto-falantes atrás aqui, aí você usa esses fios aqui. Ah, é? Uau, que chique. Vamos ver se a gente instala depois então, hein? Por 2 caixinhas de som aqui atrás do banco, ó. Tá lá, tá encaixando ele de volta. Já, praticamente já tá instalado. Olha que bacana. É isso aí. Pessoal, encontramos aqui uma dificuldade, tá? Tem que ser colocado na parte de cima o porta-copos, porque ele atrapalha aqui, não entra a latinha. Coloca a latinha pra mim. O rádio fica muito na frente. Ela não encaixa, tá? Beleza? Então a gente vamos trocar agora aqui. Inverter a situação, beleza? Pôr o som embaixo e o porta-copos em cima. Então aqui foi invertido agora, o som ficou na parte de baixo e o porta-copos aqui na parte de cima, né? Aí. Agora vai ser colocado aqui o painelzinho dele, né? Vamos lá? Deixa aqui pra... Caixa tem posição aí ou não? Só aí? Tanto faz de baixo pra cima. Ah, que chique. Já era. Aí. Só ficou um vãozinho aqui, né? É, então. É porque a caixa é menor, né? Um pouquinho menor, né? É, realmente. Vai Será que tem alguma solução pra isso? Máscara pra isso aí. Uma máscara, né? Beleza? Mas tá instaladinho aí, ó. Chique. Vamos pôr aqui uma aguinha. Vamos ver se... Nossa, é bem alta no painel. Mas tudo bem. Tá valendo. O importante é melhor do que não ter nada, né? Olha aí, ó, que bacana. E o som tá escondidinho, né? Mas quando não tiver nada, você fecha ele aí e já era. Nossa, ele é durinho, dá uma travada. Beleza, gente? Isso aí, tudo de bom. Tá instalado, né, Marcelo? Já era. Uhul! Fui. Aí, pessoal, ficou pronto aqui, ó. Aí, ó. Ficou legal, né? Deu pra acertar a hora aqui também agora. Vamos ver. Ah, voltou lá a hora. Domingo, 11h57 da manhã. É nóis, ó. Bateu, cadê? Né? Ficou legal, ó. Eu vou cortar. Puxa aqui. Beleza? From ABC News on Rádio americana aqui no Japão. just in the past hours in the Pittsburgh synagogue shooting massacre this morning, with 11 killed, a federal judge formally charging Robert Bowers with federal hate crimes. Beleza? Até mais, tchau, tchau. Aaron Katursky. Robert.